Um avião da Brussels Airlines decolou de Bruxelas com direção a Washington. 9 horas depois, a aeronave pousou em Bruxelas. Sim, ela decolou e 9 horas depois pousou no mesmo lugar que decolou. E não aconteceu nenhuma emergência com o avião, nem com as pessoas que estavam a bordo. Então, o que raios fez essa aeronave pousar no mesmo lugar que decolou 9 horas depois? Acontece que momentos antes do voo, a aeronave que faria esse voo foi alterada. Mudaram a aeronave, colocaram outra aeronave para fazer a rota. 4 horas depois que decolou, a empresa se deu conta que essa aeronave que colocaram para fazer esse voo ainda não tinha documentação da FAA para poder sobrevoar o espaço aéreo dos Estados Unidos. E aí eu imagino aquele fucu-vucu, né? O que que vamos fazer? Vamos pousar aonde? Vamos voltar? O que faremos? Bom, a multa, caso eles sobrevoassem o espaço aéreo dos Estados Unidos, ela é milionária e isso pode inclusive quebrar uma empresa aérea. A decisão então foi de voltar, retornar ao lugar que decolaram. Claro que comunicar isso aos passageiros é algo muito delicado. Eles apenas comunicaram aos passageiros que iriam retornar por razões operacionais, o que realmente é e o que faz você refletir sobre a arte da sabedoria na hora de fazer um speech comunicando algo aos passageiros. Por quê? Isso pode gerar muita indisposição a bordo, isso pode causar um tumulto a bordo, isso pode causar o seu emprego se você passar alguma informação que não era para ter passado. Enfim, coisas de rotina existem até, as empresas dão um speech padrão que os pilotos, as comissárias fazem para poder comunicar aquele tipo de emergência, de situação, enfim. Porém, casos inusitados como este, não existe um speech, né? Então você tem que criar ali o que você vai informar, o que você vai passar para os passageiros. Nesse caso, foi razões operacionais, o que não deixa de ser verdade. Porém, obviamente, eles não passaram a informação toda para os passageiros, porque primeiro eles não sabiam que empresa queria passar para os passageiros, né? Então, é o que eu disse, você pode às vezes colocar o seu emprego em jogo dando uma informação que não era para dar. E segundo, que você pode causar um tumulto ali a bordo. Imagina só os passageiros. Você compra uma passagem para viajar de férias, tá com tudo certo, hotel, aluguel de carro. 4 horas depois você recebe a informação de que você vai voltar de onde você saiu. Então é realmente algo muito frustrante. A União Europeia, ela tem regras muito rígidas, leis muito rígidas quanto à proteção dos direitos do passageiro. E inclusive isso daí fez com que o custo de voltar aumentasse muito, não só pelo combustível que iria gastar, enfim, mas sim por tudo que teriam que dar aos passageiros por essa indisposição, por este erro de conduta. Pela lei de lá, a empresa aérea vai ter que pagar 600 euros para cada passageiro, fora hotel, alimentação, transporte e reembolso da passagem, obviamente, que os passageiros não vão poder ficar sem esse bilhete de passagem que eles compraram e não receberam. Inclusive, teve um blog internacional aí que fez uma apuração por cima de quanto este voo custou para a empresa. Então, por isso o título do voo: quanto custa não pousar um avião? Neste caso, vai custar para a empresa aérea cerca de 500 mil euros. Sim, eu disse 500 mil euros, englobando tudo, né? Combustível, custo operacional e o que eles vão ter que pagar para cada passageiro por essa não chegada. Então, realmente é algo muito frustrante, é algo que está sujeito a acontecer, inclusive já aconteceu outra vez. E são coisas do dia a dia que os tripulantes que estão ali a bordo são os responsáveis por resolver, né? Ali não tem equipe de solo ajudando, ali realmente são os comissários, os pilotos que têm que resolver os problemas que acontecem a bordo. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Mais uma informação aí pra gente. Um beijo. Até o próximo vídeo. Não esquece de dar o curtir, que ajuda muito o vídeo do canal, tá bom? Até a próxima.